mais tem um pouco a ver com aquilo que nós somos um país mesmo estamos bem classificados a nível de futebol no mundo. Estou convencido de que somos um país pequeno, não temos a capacidade de intervenção que eu penso que poderíamos ter nesta altura. Temos dificuldade. É uma questão de qualidade ou de falta? Não parece. Acho que temos gente jovem.